Boa tarde. Eu queria dar as boas-vindas a vocês a mais um webinar, mais uma conversa ao vivo do 31º Festival Internacional de Curtas-Metragens de São Paulo. Para a gente, esse, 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 esse encontro, né? o, animação como cinema, artes visuais e design, intersecções entre universos, é um desafio muito grande porque mistura duas coisas que a gente adora, que... Uh, são a conversa com as escolas e a animação. Uh, a gente é um festival que é um festival um pouco panorâmico, então tem festivais especializados em animação, tem festivais especializados em documentário, tem festivais especializados em cinema negro, e a gente tenta abordar todos esses universos com uma, uma, um encontro no formato. E hoje é uh, esse projeto. Que é esse encontro? Eu queria assim começar agradecendo o João Paulo da USP, que no último momento nos propôs tanto essa programação que vocês podem conferir na nossa plataforma www.kinoforum.org, quanto essa conversa com professores de animação de diferentes lugares do Brasil reunidos no, no, no Se Anima, né que é o Seminário Brasileiro de Estudos de Animação. Que, enfim, nos propôs essa, essa programação tão saborosa vindo direto das escolas. Cada webinar que a gente faz, que a gente está inventando como o jeito de conversar durante o festival, ele, ele é um desafio, porque é ao vivo, é ao vivo cada um na sua casa, eu aqui no meu estúdio na, na sala de jantar. E eu queria fazer assim dois destaques. Um, a gente fez uma animação. Para a vinheta do festival esse ano, que foi um, um coletivo lá de Londrina que chama Leste BR, que fez a capa do catálogo e fez também essa, essa primeira vinheta. Eu estava aqui vendo a vinheta e pensando: olha só que a gente começa o festival sempre com uma animação. E um outro agradecimento muito especial para, pra, para o Museu da Imagem e do Som. O Museu da Imagem e do Som abarcou toda essa parte. Uh, Live do festival, que é também retransmitida na nossa plataforma, mas que é produzida por essa equipe incrível e que permite que essa conversa flua de uma maneira mais fácil, ao vivo, em casa. Eu queria convidar a Carla Schneider, que é da Universidade de Pelotas, que vai apresentar os outros participantes dessa mesa. Oi, Carla. Oi, Zita. E, e é, vai conduzir os trabalhos, né? Então, assim, é muito bom estar aqui com vocês e eu passo a palavra para você, Carla. É, muito, muito obrigada, Zita, e o que no fórum, pelo espaço aqui do debate, pela mostra que teremos mais adiante às 19 horas. Então, olá pessoal, iniciamos aqui agora o webinar Animação como Cinema, Artes Visuais e Design, Intersecções entre Universos dentro da programação do 31 º Festival. Internacional de Curtas Metragens de São Paulo, Kinofólio. Refletir sobre a animação enquanto linguagem que transborda os limites do audiovisual, que está presente em narrativas e interfaces digitais e mecânicas, no campo das artes visuais, áreas diversas e correlatas, quando se pensa a formação do profissional de animação. Este é o objetivo principal da reflexão proposta neste webinar, que está estruturado em dois blocos. No primeiro temos debate com os participantes e seguindo três eixos temáticos. E no segundo bloco temos a parte da interação através de perguntas que receberemos de vocês. Sim, esperamos ter perguntas a partir do pessoal que nos assiste aqui nesses minutos. Eu sou Carla Schneider. Professora e pesquisadora no curso Cinema de Animação da Universidade Federal de Pelotas, no Rio Grande do Sul. Doutora em Comunicação e Informação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Atualmente pesquiso temas relacionados ao contexto brasileiro sobre escolas e pesquisadores em animação, animação experimental brasileira, as mulheres na filmografia e mercado brasileiro de produtos audiovisuais com animação. Juntamente com os demais colegas que em breve apresento para vocês, participo do comitê que fundou, organiza e realiza o CEANIMA Seminário Brasileiro de Estudos em Animação. Vocês estão vendo logo ali embaixo, nós temos o endereço do CEANIMA, no qual destaco a chamada de trabalhos científicos aberta até 13 de outubro, quando é, teremos então o CEANIMA na modalidade online. De 3 a 5 de novembro. Para maiores informações, acessem o site. Ok, após esses dados iniciais de apresentação. E relembrando um pouco a dinâmica em sala de aula, vamos agora à chamada. Atenção, pessoal! Em ordem alfabética, Antônio Fialho, você está por aí? Olá, Antônio. Olá, o aqui, olá cara. muito bem. Tudo bom? Tudo muito ótimo. bem. Então, o Antônio é professor e pesquisador no curso Cinema de Animação e Artes Digitais na Universidade Federal de Minas Gerais. Doutor em Artes pela mesma instituição. Realizou pós-graduação em animação clássica na Vancouver Film School no Canadá e coordena a área de animação do departamento de fotografia e cinema da UFMG. Antônio pesquisa metodologias, organização produtiva e movimento experimental para desenho animado. OK. Cláudia? Cláudia Bolchal. Presente. Presente. <laughs> Cláudia, a Cláudia é professora e pesquisadora no departamento de Artes e Design da PUC-Rio. Doutora em design pela linha de pesquisa Design, Comunicação, Cultura e Artes com ênfase em animação, é coordenadora da pesquisa Animadores do Brasil, Memória e Material da Cultura Brasileira. Sócia fundadora da BCA, Associação Brasileira de Cinema de Animação, Cláudia é membro da Comissão Científica do CONFIA, Conferência Internacional na Área de Ilustração e Animação em Portugal. Ela também é membro da comissão organizadora do Ceanima e coordenadora do Núcleo de Artes Digitais e Animação, também conhecido pela sigla Nada. Isso mesmo, na Pq Rio. Uhum. Muito uhum. bem. João, João Paulo Hitler Opa, chegou! Nossa, que lindo, cara. Muito Você... bem. João, o João é professor e pesquisador no curso superior do audiovisual da Escola de Comunicação e Artes ECA USP, doutor em Design e Arquitetura pela FAO USP, e fundador e organizador do CEANIMA, além de ser líder do grupo Zotropo, que é o grupo de estudos em animação na ECA USP. João também é diretor de efeitos gráficos da HBO, já foi, né, diretor de arte da Discovery. Networks e da TV Cultura. Muito bem. Ainda vou contar um segredo aqui. Vejam bem, embora vocês não possam ver, ainda contamos com a presença da nossa colega Roberta de Freitas, que é professora e pesquisadora. Opa, ela apareceu! Isso foi Não estava comentada, mas está tudo certo, obrigada. Então, a Roberta aí. Valeu. Não estava no roteiro, né? Não, estava no roteiro, mas foi excelente para dar um alô, né? Então, professora uhum. e pesquisadora no curso de Design de Animação da Universidade Veiga de Almeida, no Rio de Janeiro, é membro também da comissão que organiza o Ceanima. Então, a Roberta nos auxiliará no segundo bloco desse webinar, quando teremos as perguntas mediante interações com vocês que estão nos assistindo. Sim, uhum. aguardamos perguntas. Bem, Todos presentes, vamos iniciar efetivamente o nosso webinar. O nosso primeiro tema é a animação no ensino superior. Vamos entender um pouco sobre uhum. como isso acontece a partir do relato dos colegas presentes. Eu inicio essa conversa com o João, da USP. E aí, João, sabemos que filmes de animação da ECA USP, como Le Concret, da Cassandra Reis e ainda Oceano do Renato Duque conquistaram prêmios. Como esses filmes acontecem na ECA? Responde aí para nós, João. Boa tarde. Obrigado. Eu já agradeço também o que no fórum. A Carla por estar mediando profissionalmente essa mesa. Pois é. Gostei. É. Mas, então, e falando em audiovisual, né, e televisão, e cinema, e a, é, a animação é uma questão no curso do audiovisual, uh, até histórica, eu, eu tô uhum. lá há mais de 15 anos, quase 20 anos, e eu, quando eu entrei, o professor Tassara, que faleceu esse ano, se aposentado, que foi um dos pioneiros da animação na ECA, e agora com a morte dele eu andei entrevistando e eu vejo que a história um pouco se repete né? e ele entrou lá com os fotofilmes né? quer dizer, ele entrou lá ele tinha um trabalho de fotofilmes em publicidade e foi o caminho possível que ele encontrou durante de uma escola de cinema de se fazer animação talvez de uma linguagem mais próxima né? e não num, num desenho animado tradi é, tradicional porque essa é uma das grandes questões também de se ensinar a animação, de se fazer a animação num curso, né, de cinema, do audiovisual, é um curso de cinema, rádio e televisão, né? E então hoje em dia a gente pensa no audiovisual como né, uma forma mais unificada de comunicação mas a questão do desenho é parte que não faz é algo que não faz parte do currículo né? então por isso que eu citei o Marcelo e os fotofilmes e vejo várias dificuldades pelas quais ele passou até também a compreensão do cinema de animação pela comunidade né? do cinema né? são percepções diferentes a televisão interessante são um cursos a televisão entende a animação como um tipo de programação o cinema um gênero e não é um gênero né de cinema mas sim uma arte por si só eu acho a gente tem animação científica então então estando numa universidade também com uma usp é interessante a gente ver né, as intersecções. outro dia teve o, o, a apresentação do doutorado da da Malu Marques sobre o animação científica com presença de, da Roseli da de professores da física tem toda uma tradição de filmes científicos então interessante a gente pensar também a animação num contexto é, mais abrangente. Eu tive a oportunidade também de dar aula de motion design, na verdade, não né? animação na FAO, no curso de design, e também foi uma experiência interessante porque, por outro lado, também valorizei e aí falando do sucesso dos filmes como Le Concré e Oceano, nesse sentido, porque os alunos no design tinham uma facilidade muito maior para desenhar e se é permitir muito mais experimentar com desenho com as formas de expressão visual e eu vejo né, um certo conservadorismo até por porque não ter essa bagagem né por não ter essa bagagem nos cursos alunos do audiovisual por outro lado né, a gente tem um curso com diretores com roteiristas e é, e ele, que trabalham com os alunos desde o primeiro ano em desenvolver histórias e narrativas. Então eu acho que essa é a força desses filmes, né? Pensando na animação como um trabalho em equipe conjunto, eu acho que esses filmes pensam histórias diferentes. O Renato Duque do Oceano, ele fez, ele montou um crowdfunding, trouxe alunos das artes plásticas, o curso da UNESP de artes visuais para participar da produção do filme, viabilizando um filme de animado, rotoscopia, com desenho no curso de audiovisual. A Cassandra que ganhou animamonde com Le Concré, totalmente doida, ela animou sozinha, não, ela teve a ajuda do Gabriel, que é o nosso cenotécnico, que já trabalhou também em estúdios de animação. Mas ela fez algo que a gente nem pensa, que é ficar meses e meses sozinha animando no Dragon Frames no stop motion. Mas a questão da história do roteiro realmente é muito importante. Então, essa oportunidade mista de, ter, de ensinar tanto no curso de design e no audiovisual, onde o né, curso onde eu, é a minha casa oficial, né, na USP. É, é bem interessante porque a gente vê essa importância da troca, né? A narrativa de um lado, o desenho no outro e as outras coisas que a gente pode ter, né? O apoio científico que a gente poderia ter em desenvolver né? algoritmos, programas nossos, proprietários, o que dentro da pandemia se tornou um outro problema, a gente dando aula de ensino remoto e os alunos não têm dinheiro para comprar a licença da Adobe, então é importante trazer todo o aspecto tecnológico é importante também. Enfim. Isso é um panorama do que é a animação no audiovisual. E deixa eu só resgatar então um pouquinho da tua fala, João. É, esses dois filmes que nós uh, mencionamos aqui, eles vêm de um cruzamento dos conhecimentos de estudantes do design e do audiovisual, é isso? Não, na verdade esses dois filmes são da ECA, são cursos, são TCCs da ECA. Eu tive a oportunidade de estudar nos dois cursos. No entanto, o Renato, por exemplo, fez, ele fez aula nas artes plásticas, que é dentro da ECA também, e chamou alunos de outros cursos, pagou os alunos. Ele fez um crowdfunding e contratou alunos profissionais para ajudarem. Então ele se colocou mais, embora ele desenhe, ele se colocou mais como um produtor e um diretor. Né, num trabalho de equipe grande. Já a Cassandra fez o, o trabalho dela também com parceria também com estúdios de som, inclusive uh, estúdios profissionais uh, de, de música, né? Então eu acho que assim o curso de audiovisual tem uma profissionalização bastante próxima do mercado. Então eu acho que esses trabalhos finais acabam tendo um tipo de finalização de um filme que que está pronto para ser distribuído. Né? Então, eu, é, eu acho que essa é uma das coisas que destaca em produzir um curso de animação. Mas tem muitos problemas em relação às dificuldades de conseguir montar uma equipe de desenho, porque a gente não tem colegas. E, embora a universidade seja ampla, sim, ainda falta muito para as pessoas irem para as outras fronteiras. Eu brinco, né? Falo que são vários feudos, né? Que ainda é muito medieval, que o pessoal não vai no outro castelo. Fala, pô, pessoal, até é só uma ponte. Os dragões são de mentira. Pode atravessar ali, entrar naquele castelo. <laughs> chama, chama o pessoal das artes cênicas para fazer o áudio. Chama o pessoal das artes plásticas para pintar. Vai mais longe, vai na FAO, vai lá na Poli, Quem sabe alguém me ajuda a te programar esse, esse plugin aí para você não ficar doido varando noite. <laughs> Muito bem. Então, eu acho que é com essa deixa, dessa necessidade da integração de áreas, de conhecimento diferentes, de habilidades diferentes para se fazer um filme, é que eu faço aqui a ponte, então, com o Antônio, que o curso, né, de cinema, de animação e artes digita digitais está inserido dentro da Escola de Belas Artes bem to de toda uma tradição. Né, Antônio, no ensino da de animação desde meados dos anos 80. E aí, com frequência, encontramos filmes de estudantes selecionados em festivais importantes, né, como o não e o Anima Mundi. Então, eu gostaria que tu nos contasse também um pouco de como acontece a, essa animação ali na UFMG. Bom, primeiro, eu quero agradecer muito aos colegas do Cianima, é, Carla, agradecer a você, ao João e à Cláudia a Roberta nos bastidores, evidentemente, por a chance da gente estar aqui debatendo, né, é, sobre o ensino superior de animação, que eu acho que é essencial a gente discutir esse futuro, inclusive, né, da, da, é, da animação e, claro, a organização do que não por essa oportunidade, né. Bom, eu, eu, eu queria colocar assim para de debate até é, antes mesmo de falar sobre o o, o nosso curso, né. De graduação em animação, eu queria colocar um pouquinho sobre essa formação da UFMG, esse histórico da UFMG, nas relações com as artes visuais e o cinema. Né? Eu imagino que a Cláudia vai, vai aprofundar um pouquinho mais nessa, nessa relação do design com a animação. Eu acho que essas relações, é, é, que, é, que é o primeiro tema do debate, eu acho que elas são quase. É, é, indissociáveis, elas são meio intrínsecas isso tem a ver com a história, com a própria história da animação né? é, se a gente pensar que a animação foi construída né, materializada pela sucessão de imagens fixas colocadas em dispositivos manuais quer dizer, flipbook o zootrópio né, e se essas imagens eram representações gráficas de desenhos quer dizer, não eram fotografias ainda né é, nós temos aí já estabelecidas as relações entre as artes visuais e a animação. Quer dizer, isso antes do cinema. Então, ah, claro que nesse momento ah, ah, o efeito ótico era só mesmo demonstrar pesquisas com a fisiologia do movimento. Não é? Mas as fontes eram figuras desenhadas. Então, é, quando esses dispositivos se tornam mecânicos para exibir imagens fixas geradas pela fotografia... Nós temos então o registro da filmagem direta e o nascimento do cinema. Né? O cinematógrafo como um, um, um marco. Né? Então, agora as imagens fixas de desenhos poderiam ser fotografadas em sequência, permitindo então a projeção de, da ilusão de movimento. Então, acho que se estabelece aí as relações iniciais entre as artes visuais, a animação e o cinema. Né? Bom, essas relações eu fui conhecer como aluno é, no final dos anos 80 é, em uma escola de artes com habilitação em cinema de animação. Eu fui aluno do curso de graduação de belas artes da UFMG, onde havia um ciclo básico de dois anos de sobre história, princípios e práticas da arte, história e linguagem do cinema. E depois, mais dois anos para se especializar em história, teoria e prática da animação. É, ali, eu tive um contato com, com filmes de animação realizados com materiais pouco, uh, pouco conhecidos. Quer dizer, eu entrei para fazer animação com aquela percepção de desenho animado comercial. Né? E ali, eu assistia a filmes que utilizavam, por exemplo, pintura em vidro. Né, um material completamente é, é, que eu desconhecia, e que isso tinha uma característica muito peculiar, não só é, na imagem dos personagens, né, na, na relação é, dos personagens entre as cenas, mas também no movimento que se criava nessa animação, que era uma animação figurativa também. E eu acho que isso abriu para mim a percepção de que a animação é, não era só desenho animado. É, esse ensino de animação com ênfase na, no repertório visual de cada artista me fez enxergar a animação primeiro como uma técnica, é uma técnica que a gente, que uma técnica para colocar o desenho em movimento, a pintura em movimento, as formas gráficas em movimento. Né? Mas aos poucos, é, à medida que eu fui é, tentando na, na atividade prática da animação criar um movimento, né, nesse desafio de construir o um movimento imagem a imagem, ao tentar manipular o ritmo do movimento, eu percebi que é uma relação inclusive é, é, próxima da música, né? Você tentar sugerir ritmo ao movimento, que eu acho que é uma característica muito importante da animação que a gente a gente esquece às vezes de conversar sobre isso, né. é, Eu percebi que esse ritmo foi se tornando tão importante quanto o repertório visual. Tá? A partir daí eu passei a entender a animação como um movimento desenhado, ou seja, em vez de ser uma técnica que materializa uh, o desenho em movimento. E aí eu passei a compreender essa animação como uma forma de expressão uh, única das possibilidades estéticas de se construir o um movimento de imagens de ilustrações fixas. Então, a prática da animação me fez perceber que havia uma linguagem potencial que se expressa também pelo movimento. Então, quer dizer, essa percepção eu tive da animação como técnica e dessa, nessa, vamos dizer assim, dessa percepção de que a animação era mais do que isso, né? A animação poderia ser é uma expressão artística também. Então, eu acho que isso é um ponto interessante que eu vejo nessa, nesse primeiro nesse primeiro tema, né? E o curso de, de, de é, o nosso curso de cinema de, de animação e artes digitais ele vai ser uma vamos dizer uma evolução natural desse processo, não é? Mas é isso. Ótimo. Pode prosseguir, acho, tem é, algo mais? Pra... Não, eu acho hum. que na, na, próxima, na, na próxima questão, acho que eu vou abordar um pouquinho mais do curso, assim. Então, eu tava querendo só dar essa introdução okay, pra gente okay. conversar. E é ótimo, Antônio, poder te escutar, porque tu traz o ponto de vista do estudante dessa escola, que tem essa tradição desde a década de 80 aí, e agora, né, de uns anos aí para cá, mas não são tão poucos anos assim também, como professor e pesquisador, né? Então, tu tem uma visão bem ampla aí de todo esse movimento que acontece da animação no ensino superior, tradicionalmente, né, através da UFMG aqui no Brasil. E agora eu vou chamar a Cláudia para nos contar um pouquinho como é que é essa relação da animação com o design, que isso é uma característica que nós observamos não só na PUC Rio, mas em outras instituições ali no Rio de Janeiro também. Cláudia. Oi, boa tarde. É, eu queria agradecer aqui no fórum, queria agradecer aos amigos a chance de estar tá conversando sobre um tema tão importante e aproveitando esse momento para ampliar um pouco mais o nosso leque. Né? É, é Essa é uma discussão muito boa. E eu sou da área do design. E é uma situação que é super importante para mim conversar porque eu tenho 20 anos de cátedra, eu estou há 20 anos lencionando animação. Nos primeiros cinco anos da minha vida, eu tive que provar o tempo todo que a animação era design. E eu realmente acreditava nisso. Eu não queria ir para um departamento de cinema nem de comunicação, porque eu sou formada em comunicação visual. E eu via o tempo todo artístico, como o Antônio falou, o lado artístico, e pensava em composição, em luz, em sombra, em enquadramento, e tudo isso do ponto de vista da comunicação visual, porque é uma formação sólida em leitura de imagem. Então, eu fiquei durante muito tempo brigando um pouco sozinha, né? É, por essa questão e sempre me diziam, não, mas na UFMG não é assim, tá? E eu ficava, pô, mas é, é também, lá é uma graduação, é diferente. Na USP eles não fazem isso. E eu ficava sozinha aqui recolcheteando, né, em torno de mim mesma, e se por um lado os alunos me puxavam e queriam mais animação, né, o corpo docente... Do departamento onde eu estou alocada, me dizia: não, animação é uma técnica, é uma ferramenta. Então, eu me dediquei muito a estudar a animação como linguagem, porque nós temos características muito próprias, que são muito nossas. Né? Claro que existem é, universidades fora do país, aonde a animação está no design, mas que têm uma carga maior de cinema. Tá, então, eu tenho até alguns exemplos de universidades fora do Brasil, mas que, ao mesmo tempo, é, trazem o um cinema para dentro do design. E aqui tem um cabo de guerra, né, um cabo de força ali, é, procurando um espaço né, numa indústria que ainda não está tão bem solidificada como nós gostaríamos. Então, é, quando eu falo isso, é, eu falo porque a gente teve uma produção muito oscilante ao longo dos 100 anos que nós tivemos. Teve um período que nós tivemos única e exclusivamente na publicidade. Por quê? Porque era onde nós podíamos estar. Então, a animação ela é muito versátil e muito adaptável. É, é, e, de uma certa maneira, a gente quer. É ampliar horizontes e não restringir. Então, a diversidade da animação também é muito grande. Tá? Quando eu falo em diversidade, é, eu falo não em técnica, não é em ferramenta, não é 2D, 3D. É diversidade no sentido cultural, no sentido de comunicação, de novos conteúdos, de conteúdos difíceis, de inclusão. Então, a animação tem por si esse talento. Né? E, e, e é justamente é uma área tênue é um limite muito tênue entre essas áreas, tá? mas a disputa só faz a gente perder território. e aqui nesse, é, nesse encontro, eu acho que a gente vai poder justamente né, lapidar né, é, é, esses, essas pontas para que a gente possa realmente aproveitar a interdisciplinaridade da animação. Tá perfeito, perfeito, porque eu acho que é, uma das intenções é justamente mostrar isso. Assim, como é que acontece a animação no âmbito né, educacional no Brasil nessas intersecções diárias, né? Porque uhum. existe então esse entendimento da animação não somente como uma técnica, mas como uma linguagem, e como isso pode ser explorado através do design, através das artes visuais, através é, do próprio audiovisual. Eu, no meu contexto da também tenho. Uma trajetória mais parecida ali com a UFMG, por estar dentro de um centro de artes, né? Mas eu acho que todas elas são válidas e é importante esse diálogo que nós queremos reforçar aqui, né, Cláudia? Uhum. Muito bem. É, para finalizar, posso finalizar, Carla? Claro, um claro. Olha tá? é, só, gente, quando a gente foi convidado para conversar sobre isso, a gente fez um mapa mental para poder entender o que, que a gente ensina tá é, quais as nossas trajetórias e depois é, é, qual a trajetória do mercado né o que a gente tem para oferecer e o que o mercado pede dos nossos alunos e descobrimos que nem sempre isso é a mesma coisa tá e é um momento ótimo para refletir sobre isso principalmente por causa da demanda online que agora virou uma tsunami né então, a, tem a Cláudia está me, tá me ajudando a inserir já o nosso segundo tema aqui do debate, que, que é justamente num mundo contemporâneo, abalado por tantas demandas, como deveria ser a formação em animação no Brasil? Então, Cláudia, eu volto essa questão para ti, já que tu já começou a entrar nesse assunto aí, vamos lá. Uhum, tá. É, a questão é, do que se ensina na animação é muito urgente porque é muito novo. Eu aprendi animação com mestres. Tá? Eu tive a sorte de ter dois mestres, que foi o Fernando Diniz e o Marcos Magalhães, fazendo um trabalho, e é, isso foi no começo dos anos 90, e nessa época a única maneira de aprender animação era estando próximo de animadores. Então, para mim foi muito rico, mas tinha milhares de dúvidas que eu nunca conseguia tirar, que não tinha espaço. Né? E eu quando comecei a ensinar animação, é, eu pensei, por quê? Né? Por que, que eu estou fazendo isso se eu não aprendi dessa maneira? E eu percebi que era uma maneira de democratizar o conhecimento. O ensino da animação ele não só fortalece a indústria, não só fortalece é, é, a sociedade, né, mas como é, também democratiza. Ele faz com que uma pessoa que esteja em pelotas é, possa cursar um, e sair do eixo Rio-São Paulo e Minas, né? que era onde tinha os, as grandes é, sedes de animação. Né? Hum. Teve um momento também que tentou se difundir isso com a criação do CTAV, que é o Centro Audiovisual da Funarte nos anos 80, aonde né? é houve o convênio e houve as primeiras turmas que tinha gente no Ceará, tinha gente em Minas, tinha e, e isso foi um começo né, de tentativa de democratizar, mas se estagnou com a crise dos anos 90. Né? E, e meio Sim. que emperrou, e que retornou, retornou agora nos anos 2000, e as universidades é, puxaram para si um pouco o papel de ensinar animação, uma vez que precisava de muitas horas de, de, de voo, vou falar assim, né? para que a pessoa pudesse participar de todo o processo da animação. E eu acho que, mesmo com todos esses pequenos. Em traves que a gente está falando, de dificuldade de comunicação e tudo, foi uma coisa muito importante. Tá? É, eu não sei se vocês lembram, pegando o gancho histórico da coisa, que eu gostei muito quando o Antônio colocou, o, o, o João falou, que é, é importante lembrar que, nos anos 90, houve uma proposta de um projeto- lei. Né, para ocupar a televisão brasileira com animações nacionais, a, a, a TV aberta. Né? E a primeira proposta que a gente recebeu de um deputado foi é, preparar para entrar na grade como um todo. Seria quase que um, um sequestro né de conseguir pegar a programação brasileira da qual nós não fazíamos parte. E os animadores, ao ouvirem aquela proposta. Espero que o Marão esteja por aí, as pessoas, o, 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 o César, algumas pessoas participaram disso, tá? O Arnaldo. É, disseram, a gente se reuniu ali e disse: não, isso não vai dar certo. Nós não temos equipe para é, é, tomar de assalto a grade da televisão brasileira. É uma manhã inteira, cinco dias por semana. A gente não tinha equipe, ó, o Fábio. Pois é, e aí a ideia foi gradual. Né, de fazer é, é, essa transição com formação de pessoas. E eu achei que foi é, é um momento muito especial da animação, que os grandes animadores foram muito generosos, pensando dessa maneira, que a gente começou aos pouquinhos foi com o convênio do Canadá, é, é, numa produção específica aí foi aumentando. E hoje em dia eu acho que a gente tem que ter muito orgulho. De tudo que foi conseguido em tão pouco tempo e com a formação que a gente conseguiu fazer em tempo recorde, se a gente falar em nação, tá? em país do tamanho do nosso. Exatamente. É isso. Exato. Exatamente. Vou re repassar essa questão para o João. João, o que, que você me diz sobre contexto contemporâneo para formação e animação no Brasil? Microfone, João. Opa! Pedido para eu desligar aqui, que estava dando um ruído. Bem, é, então, continuando um pouco na linha da, da Cláudia, eu acho que essa questão da democratização é, para mim também foi uma questão muito importante. Né? Talvez eu não tenha entrado exatamente na área de animação, mas hoje em dia, duas coisas que ela falou que então, eu identifico uma questão da importância de, nela o caso está no curso de design, mas a importância de né, pesquisar animação como linguagem exatamente para ter né, uma bagagem para você poder confrontar toda uma resistência que a gente tem de artes que são talvez até considerado artesanatos e não artes ou que ou a ilustração não faz parte do né, da, das artes visuais no caso do cinema também é considerado talvez algo infantil enfim todas essas questões então eu eu mesmo em termos de pesquisa né, então começando a falar também formação também a é pesquisa né, pesquisar um pouco né, a história da animação as definições do cinema animação exatamente para poder é, bater de frente com, eu acho que com preconceitos mesmo que a gente tem, e é engraçado, daí vem essa questão da democracia, assim, que por um lado, assim, eu acho que o mercado realmente, né, a, a Cláudia falou, esse desafio de preencher essa grade, né, e depois teve mais para diante, a gente tem, né, essa, no, nos anos 2000, todas as leis de incentivo com TV acabam, mudou uhum. completamente também, aí, é, várias pessoas do mercado, área de animação também, né, o, o Riga da Pinguim brigou lá na, na Assembleia para né, convencer e todos os lobbies resistindo, mas na verdade tem espaço, existe espaço para animação. Então, e acho que é algo que eu percebo um pouco no cinema em várias áreas técnicas, eu senti isso na época que eu queria trabalhar com computação gráfica que se chamava né, nos anos 80 porque havia são corporações de, de ofício então havia assim uma um, não eu não vou dividir meu conhecimento porque você o mercado é pequeno e não sei o que lá e a gente não pode pensar assim a gente tem que né, trabalhar em duas frentes ampliando esse mercado e ele cresceu a gente vai falar mais sobre isso mais para adiante né, mas existe o mercado de animação é um quinto do mercado de audiovisual no Brasil hoje em dia, e não as pessoas não percebem isso, então existe mercado de trabalho. E essa questão então, de democratizar realmente se pode democratizar o ensino da animação, quer dizer, se deve, e temos condições de democratizar a animação por questões tecnológicas, e aí é, vem uma outra discussão sobre o futuro da animação, porque a tecnologia se tornou muito mais acessível a área eletrônica película era cara, né? Tudo bem, a câmera é cara, mas não não era cara animação a animação especificamente você gastava pouca película, mas todo equipamento audiovisual uhum. dos anos 80 era muito caro. Então, o acesso era complicado, você tinha que ter uma produtora. Hoje em dia é muito mais acessível, né? Então e os softwares, né? Tem softwares livres que que se pode utilizar para produzir animação. Então, as pessoas podem trabalhar de uma forma descentralizada, veja o que está acontecendo na pandemia. Mas aí vem o outro desafio da animação, e eu lembro que a Cláudia, a gente tinha uma conversa né, que a gente estava tendo, né, ela falou, não, continua tudo igual, quer dizer, qual que é o futuro? É a mesma coisa. No sentido que, né, e aí, né, a gente está falando da questão das artes, né, da experimentação, né, o Antônio falando na FMG de animação com pintura a óleo, então a tinta, as tintas técnicas, então eu acho que assim a importância da gente né, dentro da escola a gente trazer acesso, trazer conhecimento desse o resgate de técnicas tradicionais do desenho, esse conhecimento não deixar ele morrer, né, esse conhecimento uhum. que pode morrer não é uma coisa antiga, a importância da universidade no sentido de preservar, né, isso porque essa é a base da tecnologia. Né? Os softwares estão aí, mas na verdade os softwares estão mimetizando coisas que já, já existiam. E se ele é alimentado pela arte, por outras coisas, ele vai ser, sempre ter um futuro. Então, esse, esses dois lados, né? a gente ficou o desafio de formar um estudante que programa, que não é refém da ferramenta, e um estudante que pinta. E que não tem nenhum conflito em ser matemático e ser um artista plástico, tá? trabalhar nessa intersecção mesmo. E eu acho que isso, é para mim, é um o grande desafio é se lidar com esses dois mundos. Né? E a democratização, sempre, entendeu? tudo é acessível, não é. O mercado é pequeno, não tem essa. Todo mundo vai aprender porque tem mercado, tem tem outras formas, o mercado não é o que, tá, o que tem hoje em dia, está acabando, vai ter outro, vai ter outra realidade para se viver disso. Muito interessante, João, quando tu destaca, inclusive, essa descentralização, né, que eu compreendi também na fala da Cláudia, quando ela diz antigamente, para aprender animação tinha que grudar nos nossos referenciais aí, né, e ela citou pessoas aí da nossa filmografia brasileira aí. E hoje em dia não, né? Como o João menciona, as tecnologias, especialmente as tecnologias digitais, facilitaram muito esses cursos uhum. como eu que estão lá no sul do sul do país, né? Então as coisas vão acontecendo já de forma descentralizada. E eu acho que é um contexto bem contemporâneo. Gostaria de repassar então essa questão sobre a formação e a animação no Brasil nesse nosso contexto contemporâneo para o Antônio Fialho. Então eu queria pegar essa, essa deixa do, do João das relações entre animação e tecnologia, né? Porque isso isso é da história da animação, né? Então se os primeiros dispositivos manuais depois se transformam em dispositivos mecânicos é, e eu ainda peguei uma fase que a gente é, trabalhava, quer dizer, ainda trabalho com a mesa de tradicional de desenho, né? Mas a câmera fotográfica, a filmagem, tinha uma mesa de trucagem, chamava truca. Então, uhum. para você realizar um pequeno movimento de câmera enquanto um personagem estivesse caminhando, era extremamente trabalhoso. Você ficava o dia inteiro, né? Porque você tinha que movimentar aquela mesa. É, Quadro a quadro também, trocar e trocar os desenhos, trocar a arte da posição da, da, da passada da perna, por exemplo. né? Uhum. Pois é, e, e esses dispositivos, como o João colocou, eles, eles se transformaram, vieram a ser eletrônicos e digitais. Então, esse facilitador do, do computador para o trabalho de animação permite hoje qualquer um fazer um filme em casa, né? dependendo dos recursos que você tem para trabalhar. Né? Então você tem softwares específicos, você tem a câmera digital, ou seja, há uma série de, de facilitadores para se executar a animação. Né? Mas na UFMG, é, é... voltando aí, fazendo até uma ligação com o que eu tinha dito anteriormente, quer dizer, se a animação se desenvolveu com uma, uma extensão da formação em artes e cinema, né? É... E ainda com uma habilitação em cinema de animação, que era inclusive desse, dessa associação do CTAV com o National Film Board, que a Cláudia disse, né? dali que vai surgir a habilitação em 1985. Eu acho que até ela surgiu antes, e, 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 e com esse convênio é, vira um conteúdo, inclusive, para se trabalhar a habilitação. Né? É, a gente vai, a gente tentou há 11 anos atrás, criamos, na verdade, em 2009, o é, um curso de graduação em Cinema e Animação e Artes Digitais. Quer dizer, a gente tentou expandir, então, essa extensão é, da formação em Artes e Cinema para a media, mediação da tecnologia computacional, não é? Então, é, que foi uma evolução natural da, da habilitação que nós tínhamos, né? Então a área de artes digitais é, é, é uma área multidisciplinar. Né? Eu sou, por exemplo, de uma formação específica em animação né? é, em cinema de animação e trabalhei profissionalmente com isso. Mas a artes digitais ela veio agregar ao cinema de animação a possibilidade de se usar o computador não apenas como ferramenta artística, mas como parceiro criativo do, do processo do. do do aluno, da aluna, trabalhar. É né? aquilo que o João tinha falado. Né? Agora, você o, o artista visual, hoje, o animador, ele é um programador também. Né? Então, ele pode interferir nesse, nesse processo. E com isso, a, vamos dizer, a, as possibilidades de, de atividades profissionais elas vieram ampliar. Né? Então, você tem a, uma, essa formação em animação, ela se expandiu para a criação de jogos digitais. Então, animação para jogos também, né? jogos eletrônicos. É, produção de áudios audiovisuais interativos e até pesquisas na, na, de desenvolvimento de, de inteligência artificial, que são coisas da, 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 dessa, desse campo das artes digitais. Né? Eu acho que é, essa questão o, o grande desafio é, é a gente tentar equalizar. Os anseios de uma carreira profissional dos alunos que entram para fazer um curso superior de animação, com uma formação humanística e reflexiva entre arte e tecnologia. Não é? Ou seja, equilibrar as demandas de, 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 de formação para o mercado de trabalho com uma educação imersa na pesquisa e experimentação artísticas. Nós precisamos ter isso nas, nas instituições federais. Né? Nós precisamos é, é, refletir, pesquisar sobre os, o, o, o processo da animação. A formação acadêmica crítica sobre a atividade criativa, eu acho que é ela que diferencia é, o amadurecimento do repertório artístico no ensino superior. Né? Os alunos vão desenvolver um repertório artístico paralelo a, a, ao estudo da animação e das artes digitais. Né? E essa estrutura curricular, eu acho que ela deve possibilitar uma dinâmica entre a atividade profissional e a investigação artística. Acho que isso é a essência. A universidade é o lugar de pensar criticamente sobre a atividade da animação não é? e descobrir métodos, mais do que ensinar software proprietário. Né? Tanto que o nosso curso trabalha com, com software livre. Eu acho que isso é uma questão que a, a, a tecnologia vai mudar sempre com a animação, e vai mudar muito rápido. Não é? Então, o que a gente tem que é, tentar estimular nos alunos é o pensar o movimento, construir o movimento e, e desenvolver e amadurecer o repertório desses alunos. Acho que é isso. Interessante. E nós já vamos. O, o Antônio me ajudou já a trazer elementos do que é o nosso tema 3, e até vou já devolver essa questão para o Antônio. Só antes eu queria lembrar o pessoal que está nos assistindo que depois de encerrar o nosso terceiro tema, que em breve começaremos aqui a conversar, vamos abrir para uma interação, né, para trocar ideias ali. Num sistema aí de perguntas e respostas. Então, aguardamos também as perguntas de vocês sobre esses assuntos e outras curiosidades que vocês possam ter relacionado com esses temas aqui da educação, da animação aqui no. Ensino Superior no nosso país, Antônio. Então, eu acho que alguns elementos você já trouxe, mas eu, eu vou reforçar, né? Porque é o que introduz o nosso terceiro tema aqui no debate, que seria como instigar esse futuro profissional a ampliar seus horizontes e ao mesmo tempo lidar com os problemas atuais enquanto, enquanto descobre a sua voz. E aqui você falou muito essa parte da, da formação humanística, reflexiva. Né, de entender como que é uma demanda né, que no, no mercado a gente tem que se encaixar nas caixinhas, exatamente. E, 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 mas eu também posso ter né, a, a minha expressividade, a, a minha voz, a minha reflexão. Então, como é, que, como é que tu pensa toda essa questão aí? É uma questão complexa. Essa eu acho que é, é, é um outro, outro ponto interessante. Eu acho, por exemplo, que é importante que os alunos experimentem projetos paralelos, autorais, é, à grade curricular. Acho que é essencial que os alunos venham propor projetos para nós, sabe? É, acho que uma estratégia, por exemplo, é propiciar aos estudantes a capacidade de deles agenciarem atividades complementares, né, no, no percurso acadêmico deles, é né? Por exemplo, uh, o curta metragem que da UFMG tem um deles que chama Brilha, uh, que está na mostra sem assim, anima do, do nosso, né? Do nosso sem anima no que não ele foi uma atividade propositiva dos alunos. Essa, essa atividade ela existe no nosso projeto pedagógico, mas ela não via, não vinha sendo utilizada no percurso de animação. A gente começou a utilizar há uns dois anos para cá. Então teve um primeiro filme que uh, os alunos chegaram com o storyboard já com a ideia de, de desenvolver aquele filme de dois minutos e, e pouquinho. Né? Ele especificamente ele foi animado por quatro alunas e foi finalizado em, em um ano, em dois semestres, por uma equipe em torno de, eu acho que de uns oito alunos. Então, eles se organizaram é, em funções de uma equipe de trabalho, né, tiveram, assim, a, abraçaram aquilo com muita, muita dedicação, com muito estímulo, porque era um, era um projeto que eles acreditavam. Então, eu acho que isso é muito interessante na dinâmica de uma grade curricular de curso, não é? É, então é, é diferente, por exemplo, do, dos filmes finais de graduação que nós sempre ah, temos, né? Então ah, o outro filme que está na mostra que chama Rosa, ele foi, já foi feito como um trabalho final de graduação, com um resultado é, é, diferente, não é? Então assim, eu acho que é fundamental a gente é, é, Nutrir o estudo no panorama histórico das artes visuais, da animação, do cinema, das artes digitais, do design. Né? É, pesquisar essa cultura, memória, o estudo dos me mecanismos de realização de visual, eles são essenciais para a formação não só acadêmica, para amadurecer o profissional, amadurecer o, o, o que, que ele quer fazer, inclusive. Né? E se a gente for discutir, por exemplo, a possibilidade de como descobrir a própria voz, né? Como você, né, na, você está no ambiente do ensino superior, onde você pode experimentar, onde você deve, inclusive, experimentar, né? você vai ver mecanismos tradicionais de produção, de criação, e você deve também. É interessante que você proponha novos caminhos, né? É onde você pode experimentar é o espaço que você vai poder. Talvez no mercado você não vai ter essa, né? Você não vai ter essa chance tão grande assim. Exatamente o que você falou, que é tudo muito compartimentado hoje, né? Uma outra estratégia que eu acho que pode estimular a busca por uma estética, vão ser única é no movimento da animação, na visualidade, por exemplo, eu acho que é Desenvolver um, o um ensino de princípios amadurecidos na prática da, anim, da animação, oferecendo aos alunos uma base sólida para que eles possam propor atividades criativas que transgridam aqueles processos que eles aprenderam. dá um exemplo. É, estudar métodos de construção do movimento animado. Né? Existem... A, como, é que, como é que a gente planeja e executa o um movimento animado? Né? É, temos livros, temos... A, a prática dos profissionais e é, quando você vai estudar isso a fundo evidentemente que você vai conhecer os mecanismos de se criar um movimento as relações entre quanto qual, o número de exposição de quadros que você dá para uma imagem a distância entre as imagens né? é, se você aprofunda nesse processo o aluno o próprio aluno, ele pode propor depois uma metodologia própria de se criar um movimento. Se ele estudando a fundo um processo que já se tornou convencional, que está ali há 70 anos numa indústria de criação do movimento, ele vai ter essa. Se ele, se ele conhecer esse processo, ele vai poder propor algo diferenciado. Né? Então, isso é alguma coisa, e isso, por exemplo, está na minha pesquisa de tese. Né? Em relação aos problemas atuais, as é, não só a gente já falando de pandemia por exemplo mas assim a, a tecnologia digital já tinha predisposto a animação um trabalho profissional remoto eu acho que a Cláudia até mencionou isso né tem alunos já trabalhando remotamente muito antes de, do, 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 do que nós estamos vivenciando nesse momento então assim embora a animação em cadeia e processos de realização em equipes essa animação profissional ela também predispõe a criação individual de todas as etapas. Isso é um, um outro diferencial da animação para o cinema. Né? O cinema tende a requerer evidentemente uma equipe de produção numa situação que nós estamos vivenciando, se torna complexo. Não é? Nesse sentido, a animação eu acho que a animação potencializa o um horizonte criativo porque ela é uma expressão audiovisual que mais se aproxima da visão subjetiva do artista. Isso é um outro traço interessante da animação. O que está na cabeça do artista, do, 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 é, da animadora ou do animador, é, na hora de pensar a obra e realizar a obra, é, é, a, o veículo da animação ele predispõe essa, essa relação mais próxima, mais subjetiva. Né? Então, eu acho que o ensino superior ele deve estimular essa comunhão entre teoria e prática, entre base e experimento para refletir criticamente sobre processos formativos, inclusive os processos formativos do futuro profissional, que vai mudar muito, que vai, que, que eu acho que essa demanda de, do mercado, ela e com a tecnologia, isso vai ser o trabalho, da, ou, ou seja, o próprio, a própria estética de anima, da animação, né, a própria expressão da animação, enquanto uh, linguagem é evidentemente que isso tá, vai ser sempre transformado né as relações de trabalho vão mudar e talvez eu, eu conheço vários ex-alunos que estão trabalhando em casa tranquilamente é às vezes em, em comerciais publicitários no mundo e eles estão fazendo em casa já estavam fazendo isso né? Acho que é, acho que é isso aí. Ótimo, eu estou de pleno acordo com o teu ponto de vista, Antônio, na medida que, que se fala da relação experimental da animação enquanto linguagem, né, de nós, enquanto espaço de aprendizado termos esse, essa, esse espaço. Vou repetir a palavra, mas é, é, acho que é essa palavra mesmo. É, para que os alunos possam nos acessar com seus projetos, né, com as suas é, identidades, com seus interesses e habilidades, né, que haja esse espaço, porque às vezes no mercado não é possibilitado. Então é, é importante que a gente possa abrir esse caminho para que eles entendam também essa, essa forma de exercer né, a animação enquanto o seu espaço, não necessariamente o espaço exclusivo do mercado. Eu vou passar aqui a questão para a Cláudia, mas eu queria fazer uma ponte num exemplo que o Antônio trouxe aqui, que é do filme Brilha, da UFMG, que foi realizada ali por quatro alunas. E aí me chamou a atenção o Alunas, porque. A UFMG, ali na coletânea de filmes que nós podemos ver, eles têm um canal específico, específico no Vimeo, tem vários filmes, brilhantemente, para usar a mesma palavra, é, dirigidos né, e realizados por estudantes universitárias. Eu sei que a Cláudia também, né, quando a gente fala em encontrar a sua própria voz, a Cláudia também entende esse ponto de vista das estudantes. Cláudia, então eu vou deixar a questão aberta não só da questão. Da mulher, né, na animação, mas assim para que tu possa desenvolver também no teu ponto de vista como é que seria essa própria voz. Eu, eu só esclarecendo, cara, foi feito por oito alunos, mas animado, animado por quatro alunos. Ótimo. Seu assim, trabalho mesmo envolveu, envolveram. envolveram o... Ótimo. É, quando eu falo que a animação comemorou 100 anos há dois anos atrás, todo mundo fica super orgulhoso, já temos um caminho trilhado, não sei o quê. Mas se a gente parar para pensar, 100 anos é muito pouco, tá? É muito pouco e teve muito pouca pesquisa, teve hiatos no meio da, da, da história, né? E uma questão que eu tenho pesquisado, inclusive converso com Carla, converso muito com Rosana Urbes, que eu não sei se está aqui, e com outras animadoras, é a questão é, de quando a gente começou a trabalhar na animação, porque eu estou fazendo um levantamento, outras pessoas também. estão, é super legal o que está acontecendo, e a gente fica em alguns momentos Procurando sem encontrar referências. Por exemplo, de 1917, que foi o Kaiser, que todos conhecem e consideram como o um marco da primeira animação. né? É, isso foi em 1917, só tem um registro mais fiéis, né, documentados de animação de mulheres na década de 70. Então, de 1917 a 1970 não aconteceu nada, não teve nenhuma mulher animando? Claro que teve. As mulheres não assinavam. entender? É, é aquela coisa de pinta pra mim, você é tão jeitosa, tá? Faz produção, você é tão organizada. E aí, com essa fala, as mulheres ficaram escondidas por 60 anos. Tá? Eu achei na geração do Super 8 Irmãs Wagner. Aí eu fui ler outro filme, Irmãos Wagner. Gente, aí eu fui olhar mais no fundo, quem estava assinando era Elizabeth, Ingrid e Rosane, elas eram os irmãos Wagner. Então a história da gente ainda tá se construindo, ainda é um quebra-cabeça, mas que as mulheres tiveram uma importância, eu não tenho a menor dúvida disso, né? Tiveram um papel super importante, mas que não foi escrito. Então. Cabe aqui a gente, junto com as alunas e os alunos que tiverem interessados, também pesquisar a animação, não só produzir, mas trazer todo o nosso conhecimento histórico para é, ganhar aqui. Então isso é um dos tópicos que vocês colocaram que eu queria só, assim, é, é, é dar aquela cutucada, né? Tipo, pessoal, vamos ver como é que foi isso, vamos resgatar a nossa história. É. A segunda questão que vocês colocaram é, é o profissional híbrido, tá? O Antônio falou isso, acho que é, a Carla também falou, o João com certeza vai falar, mas é aquela coisa, às vezes, o artista tá? que está desenhando, ele não vai querer programar, ele não gosta de programação. tá? Muitas vezes... O nerd tá querendo estudar no 3D, uma perspectiva, um cenário, um plano e às vezes é, é, faz só para entender como é que é aquela divisão de tempo no espaço e depois vai o 2D. Mas nem todos os casos são assim. Eu tenho alunos é, é, é de, que estão em todas as partes da animação. Tem uma galera forte no concept tem uma galera fortíssima na interpolação, né? E tenho também roteiristas, né? E isso é um impasse. A, a, uma das aulas que eu dou, que é eletiva, vem muita gente do departamento de comunicação. Mas como só são duas ou três vagas, eles ficam numa sala... Ficavam, né? Agora eu não sei como é que vai ser. Mas ficavam numa turma de 25, 2, de, de comunicação social. Quando eles estavam se apresentando... É, os alunos de design, né, de artes, é, já olhavam para eles pensando assim, oba, já sei quem vai fazer o roteiro, delegando é, é o roteiro né, para o pessoal de comunicação, e o pessoal de comunicação às vezes olha em desespero, pensando, pô, eu vim aqui para ter a chance de animar, vou ter que fazer roteiro de novo. Aí começa um monte de ajustes, né? Que a gente tem que fazer. E muitas vezes eu falo para os meus alunos: vocês não têm que estar em todas as posições. Tá? Isso foi uma coisa que veio muito da tradição dos animadores é, é, de trabalharem sozinhos, corajosamente sozinhos, escondidos, e que muitas vezes eram tão múltiplos enquanto artistas que faziam até a trilha sonora. Então, na história da animação, a gente tem um monte de pioneiros que meio que ensinaram esse caminho, né? Só que hoje em dia, é, eu acho que assim a sociedade está mais facetada, o ensino está mais pulverizado, né? E que diante de uma indústria como a que está se formando, é muito difícil é, você se manter como é, é, um homem banda, né? Ou a mulher banda, que é a ideia de tocar todos os instrumentos. É, isso é uma questão, na hora de ensinar, na hora de lecionar, é você conseguir perceber é, aonde o aluno pode aprender e não atuar, porque muita coisa você ensina sabendo que o aluno não vai atuar naquela área, mas que aquele conhecimento vai reverberar por toda a animação. Tá? Mesmo ele não estando é, necessariamente naquela, é, naquela função. Eu também, é, sempre que posso, faço a ideia do TCC Autoral, e isso tem dado é, é, filmes maravilhosos. Inclusive, a gente é tão é, é, multiplataforma também, que eu estou aqui com os meus alunos no, no zap. É, pois é, <laughs> falando e, e respondendo aqui, respondendo lá, e fico super feliz com isso. Né? Eu acho que é o momento que nós vamos ter que aprender a lidar, e eles estão animando enquanto estão falando comigo, porque estão por aqui de trabalho tendo que fazer uma entrega, então eu sei que eles estão conseguindo prestar atenção a tudo que está acontecendo aqui e, e, e trabalhando simultaneamente. É, então. Fora isso, ainda vai ter a entrada no mercado que a gente não sabe como será daqui para frente. A gente não tem como prever tá? É, os desdobramentos que vão acontecer, porque a animação está mudando de patamar, ela está mudando de logística, ela na indústria do audiovisual é... Assim, a, a possibilidade mais rápida de retomada que nós temos, por, justamente porque pode ser feita de casa, tem maiores problemas. Se está chovendo ou não, não é problema nosso, nunca foi. Tá? É, aquela ideia da, de quem trabalha com cinema que tem que sair para fazer uma externa e que fica desenhando solzinho para não chover, nós não passamos por isso, não consta. Tá? Nossos problemas são outros. É... E então a gente pode e deve conversar sobre mercado e como vai ser, e como é, é, vamos formar o profissional do futuro, que eu até brinquei, né? E o João lembrou aí que eu fiz, cara, vai ser do mesmo jeito. tá? Vamos continuar fazendo o que sabemos fazer, só que numa plataforma diferente, mas é, não sabemos quais são os tentáculos que vai se abrir daqui por diante. Bom, pelo menos eu não sei. Não sabemos. Vou passar essa questão para o João, então. Como instigar esse futuro profissional, João? Qual é o teu ponto de vista? Microfone. Opa, oi. É, então, é, eu adoro essa brincadeira de ficção científica, de cenários futuros, assim, embora eu não sei qual que vai ser o futuro, mas... Uhum e a gente está num momento que a gente sabe que as coisas estão mudando, mas a gente também sabia disso há cinco anos atrás, há dez anos atrás, ou no bug do ano 2000, lembra do bug? Naquela época a gente uhum. tinha medo de um bug, né? de, um bug digital, agora, agora é um outro bug biológico, mas aí a questão da que a Cláudia falou das, das funções da especialização, é interessante isso, é, é algo específico até do curso do audiovisual da USP, que eu percebo uma mudança, eu acho que o mercado antes tinha uma rejeição do egresso do nosso curso, por ser um intelectual, e acho que mudou, mudou muito, um, pelas ferramentas e as pessoas... Que estão estudando no curso, os estudantes estão saindo de lá, eles estão interessados em especializações. Então, a gente tem diretoras de fotografia, roteiristas, tem as pessoas nas especializações, que é, tem as, uma importância, que é uma forma da pessoa se posicionar no mercado, e ao mesmo tempo é a preocupação, porque o mercado talvez não seja esse, exatamente com essas funções, né? como essa ideia do emprego, né? acho que é mas a nossa geração ainda tenha crescido com a ideia de que existe um emprego formal. A gente é professor, a gente ainda tem um emprego formal, né? mas mudou isso no mundo inteiro, né? A gente vê não é? são os malefícios ou benefícios do capitalismo. E eu digo as duas coisas no sentido de que eu acho que a importância também da gente pensar na formação é essa esses dois lados um pensar no mercado que existe na, nas especializações e que, e que né, o aluno aquele aluno entenda que é importante entender o que cada um faz para poder dialogar mesmo que você não trabalha nessa função para você trabalhar com outra função e entender que tá é essa eu posso ter milhões de opções diferentes nesse mercado mas acho que o papel da universidade também é começar a pensar o que que é o mercado não no sentido assim né, então, até num sentido mais prático, pragmático, assim, pensar o que, que pode ser o mercado da animação no futuro. Né? Eu acho que teve uma grande ilusão com o mundo digital, né? que a gente teria internet, seria livre, todo mundo poderia montar uma empresa na internet, seria ultrademocrático, democrática agora a gente tem cinco grupos que dominam todo no mundo digital, voltou a ser a mesma coisa. Mas existe esse potencial. Então, é, de aplicativos, de cooperativas digitais, de outras formas de produzir consumir coisas, de criar uma economia digital diferente também. E eu acho que isso faz parte do ensino. Pensar o que é produzir animação, produzir games, né? e, e todas essas mudanças, porque realmente é, a gente vê né, os filmes, os blockbusters. Já faz alguns anos eu vi uma estatística de nove de cada 10 filmes de Hollywood blockbusters têm efeitos especiais, quer dizer, eles não são mais live action. Eles são realidades sintéticas, portanto, são animações. O mundo dos games. Então, a ideia de, né, de um audiovisual sintético criado, que não importa que a é chuva, a gente cria um dia de sol, mesmo que esteja chovendo lá fora, né? essa brincadeirinha que a gente tem. E todo mundo falava, VR, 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 mas acho que no meio dessa pandemia, a última coisa que eu quero fazer é me fiar dentro de um óculos VR, mas um ano atrás só se falava que as pessoas tinham se trancar no VR mas o pessoal não está se trancando tanto assim, mas não sei isso, talvez volte, né? Talvez realmente a gente vejam outras formas de comunicação. Por isso que acho que é importante a universidade pensar nisso, informar para o imediato, para o agora, para o mercado possível e ao mesmo tempo para gerar novas coisas. Eu vejo o caso de sucesso de alunos que foram um do departamento que monta, que Criaram o 3%, tá? não é a animação, mas começou como um coletivo de alunos que passou por uma produtora, a Maria Bonita. Eles tiveram independência de ver que a ideia digital dessa produtora não era a realidade, eles foram além disso e criaram uma série que tem uma, uma distribuição global, e acho que isso pode estar acontecendo de animação, e eles continuam juntos, o coletivo, dono do nariz deles. assim, Então, né, são. É a a Daina, o JH, a Dani, então todos continuam juntos trabalhando nos seus projetos e criando um mundo. E acho que eu estou vendo isso também acontecer com o pessoal. Existe um movimento de animação dentro do audiovisual que não distingue tanto. Ah, é animação, é cinema, é live action, as pessoas transitam. Eu sou produtora desse filme, é um filme. Né? Eu sou diretor de arte desse game, eu sou diretor de arte desse filme. Então acho que talvez começar a realmente a entender essa. Esse novo futuro que vai se desdenhar sem perder o pé do, do dia a dia, tá? Vamos se sair, a gente consegue trabalhar e também se defendam, né, porque o mercado é cruel. Assim, tipo storyboards, eu vi dizer, não, pagam 500 reais por prancha. Mas, gente, é menos que uma ilustração do jornal, que já era um absurdo. Né? Eu lembro que, então, assim, o nosso mercado para a gente é complicado, ele não é valorizado o, o trabalho do artista. Nesse mundo mais prático. Né? Pode ter uma super valorização no mercado da arte, mas aí é uma coisa que, que entra numa outra esfera que não é do mundo dos. As pessoas normais, assim. Eu acho que a animação é isso, é uma coisa acessível. Todo mundo pode aprender a animar. Né? Compra uma revista na banca, como, como desenhar um mangá. Eu, é meio assim o um clichê, né? A gente fala, não é isso, mas é uma possibilidade de alguém aprender a desenhar e arrumar um trabalho. Então, acho que a gente tem que pensar nisso também, pensar como o futuro real e o futuro lá para gente, sempre os dois juntos. Ótimo. Eu também tenho essa mente aberta, assim, para a relação dessa mescla, ou dessa hibridização, né, do, do audiovisual com a animação, Eu acho que, que as imagens contemporâneas vão muito nesse sentido, né. Bom... O que, que acontece? Eu estou de olho aqui no nosso relógio, então vou encerrar nosso primeiro bloco aqui dos nossos debates. Agradeço aos meus colegas. É muito bacana poder ter essa rede entre as escolas e os professores e, e junto nessa ideia da descentralização. Então, acho que todos puderam perceber. Temos aqui o Rio Grande, os sotaques né, distintos do Rio Grande do Sul, o Mineirinho, a Carioca e o Paulista, o paulistano. Não sei, mas é, é assim que funciona o nosso Brasil, né? E dentro Dentro desse âmbito educacional que nós representamos aqui, também acontece dessa maneira. Então, eu vou chamar nossa micro vinheta e aí iniciamos na sequência a interação com o pessoal nas perguntas e respostas. Muito bem. E agora já tenho perguntas, duas perguntas direto para o Antônio, tá? Mas, gente, pelo amor de Deus, vamos lá. Mais perguntas. A primeira é da Beatriz de Belo Horizonte, Antônio. Ela quer saber é, sobre quais espaços você vê no mercado e academia para uma pessoa com formação híbrida, com esse perfil de quem programa e quem desenha. E aí eu só vou encaixar rapidinho ali, porque eu acho que. De certa forma, também não está tão distante. Tem a pergunta da Natasha Canesso, que é professora lá na Bahia, professora universitária da Federal do Oeste da Bahia. Ela concorda plenamente com o Antônio sobre o papel da universidade na formação dos estudantes e gostaria de saber quais softwares livres vocês trabalham especificamente com animação, e ela está mandando um abraço aí. Antônio. Bom, uh, o, os programas que a gente tem utilizado. É, posso lembrando três aqui, especificamente. Um chama Crita é, que é um programa que a gente usa para fazer para desenho à mão, mas feito na mesa digital. Então, é, é um programa que a gente está ainda trabalhando. Eu, não era, ele não era exatamente um software específico para animação, me parece que era mais de tratamento de imagens e está. Ele tem tido aí, parece agora, uma interface com animação e acho que ele é de código aberto, então as pessoas têm melhorado o timeline do, do, do programa e a gente está experimentando com o Krita. Não é? É, um outro é o OpenToonz, que era, era um antigo software dos anos 90, chamado Toons, se transformou em código aberto, e aí e a gente tem utilizado o OpenToonz para desenho de papel. Então temos uma webcam. Para capturar os desenhos e o OpenTools então para montar no timeline. Para o 3D digital, é, o Blender já vem sendo utilizado há bastante tempo lá no curso. Né? E parece que agora ele tem uma interface também para desenho, tipo Krita, para desenho timeline, para você trabalhar é, na mesa digital. Então tem essa possibilidade também de fazer com desenho no Blender, embora ele seja administrado mais para disciplinas de 3D digital. Não é? Acho que são esses os softwares que eu, que eu me recordo aqui. Ah, sobre... Tem uma outra pergunta, né? É, em relação a, a processos híbridos, a, a formação formato. híbrida, né? É. Uhum. Olha, eu acho que ah, o, o, o artista... É, é, o aluno, a aluna que vai, por exemplo, trabalhar com animação para games, se ele tem uma, uma noção básica de programação, ele não precisa ser programador, programador, né? que eu acho que até a Cláudia mencionou, eu acho que a intenção do nosso curso também não é formar alguém em programação, mas você pode fazer uma formação complementar em jogos, em games, né? é, em outra unidade da UFMG. Mas, você ter uma introdução à básica da, da linguagem de computação, te dá uma percepção melhor de como é que você vai criar as ações para o seu personagem a, na animação. Então, por exemplo, talvez estúdios que trabalhem com, com jogos é, digitais, né? é, é algo que eu acho que tem esse, essa, esse, a, essa, vamos dizer, essa percepção da programação com a animação. Me venho aqui. Não é? Ótimo. Sei, a sei próxima sei. pergunta. Obrigada, Antônio. A próxima pergunta é da Débora de São Paulo, ela está aberta, eu me disponho a iniciar a resposta, mas também os demais colegas que quiserem contribuir. Então, a Débora de São Paulo, ela observa que nos estúdios de animação ela enxerga que alunos de faculdade pública, e aqui eu me insiro, né, são minoria. Como vocês enxergam esse cenário hoje e como isso pode evoluir no futuro? Olha, Débora, eu falo da minha. Situação, eu sou Universidade Federal de Pelotas, eu estou no sul do sul da, do país, então eu estou fora daquele eixo principal que é o Rio e São Paulo, que nós sabemos que ali existem muitos estúdios e são os que têm né, projetos maiores e talvez aí tenha mais vagas é, associadas. O, o que eu enxergo assim, na minha batalha, justamente para buscar espaço para os estudantes, quando eles ainda estão na etapa de estágio, né, nem se formaram ainda. É, é, é conversar, sabe? É ter relação com essas pessoas dos estúdios e dizer: ei, você tem um programa. Para estagiários? Você tem um programa de trainee? Porque eu acho que o nosso mercado brasileiro ainda é muito informal, ele ainda funciona muito por contatos. Então, é claro que quem está nos grandes centros, me parece que acabam sendo, independente de ser pública ou paga, né? Parece que os contatos estão mais estabelecidos e ali as vagas acontecem de uma forma mais facilitada. Eu acho que esse, esse é um lance que precisa ser pensado. Agora, também as universidades públicas vamos pensar que em Rio e São Paulo os eixos ali não tem então acho que talvez o Antônio possa ajudar um pouco nessa resposta porque Minas não seria tão longe desse eixo mas antes de Empurrar a questão aqui para o Antônio, eu queria dizer que no Cenima nós temos uma intenção de fazer, inclusive, espero que esse ano a gente consiga uma mesa de debate com o pessoal desses estúdios, né? Para aproximar, inclusive, essa conversa das universidades com o mercado. Eu acho que esse diálogo sempre é muito importante. Antônio, quer me ajudar aí na resposta? <laughs> Bom, é, o que, que era? Qual que era a questão mesmo em relação ao, ao mercado de trabalho? Como é que é, Carla? Eu me perdi um pouquinho. E a, ela não é. observa muito a presença de estudantes de escola pública, por isso que eu te trouxe aqui da, na resposta, sei, talvez, João. No, no, no mercado possa paulista. Isso. Uh -huh. E no mercado, uh -huh. nos estúdios, em geral, eu que puxei o assunto aí para o eixo. Uh -huh. Uh -huh. Olha, eu, eu acho assim. A, a... É mais recente é, é, em Minas a formação de alguns estúdios. Nós estamos tendo agora alguns estúdios de animação é, especializados é, de poucos anos para cá, que estão é, buscando sublocar trabalhos, pegar trabalhos de fora. Eu acho. É, é, antes que eu me recorde, a gente estava era, era realmente exportando animadores, talvez mais para o Rio. Não sei se a Cláudia tem alguma informação sobre isso, mas eu lembro de. É, de formar vários alunos que trabalharam em estúdios específicos no Rio, né? é, mas a gente está tentando, assim, é, ter um estúdio até próximo da instituição, da UFMG, é, que eu me recorde até visitamos ano passado, assim, é um estúdio que está começando com, uh, com projetos maiores, parece que longas, e, e eram a grande maioria eram realmente alunos do nosso uh, da nossa escola né? do nosso curso. Então eu acho que é importante descentralizar sem dúvida eu acho que é fundamental que a gente consiga que os estúdios é, possam é, sair do, do, do eixo é, é, vamos dizer do eixo tradicional né? Que a gente sabe do eixo do audiovisual que nós conhecemos. Eu acho que isso só vai enriquecer a produção, né? ainda mais com essa possibilidade de trabalho, dos trabalhos remotos que vem acontecendo. Então, eu acho que isso vai ser natural. Né? João, quer complementar? Eu estou vendo que a pilha aqui de perguntas está grande, estou meio assustada, é para não extrapolar ah, demais. Não, eu pedi a voz, mas não ligou o microfone. Ai, deixa, deixa eu falar, falar. Outra aqui. Vai lá. é então, a PUC era 40% bolsista, 60 pagantes. Então, ela era considerada uma universidade mista. Mas é, eu tenho percebido né, que grande parte dos estúdios tem ex-alunos da PUC aqui no Rio e em São Paulo. A grande migração agora é para São Paulo. Sim. É, eu tive ano passado. Assim, uma raspa né, de ex-alunos diretamente na ponte aérea. Não, nem chegaram a trabalhar no Rio, já, já foram é, colocados lá, né? Quer dizer, foram para lá e estão bem empregados. Então, o que eu percebo? É, eu percebo que aqui no Rio a gente na PUC tem algumas disciplinas de animação e tem também é, um domínio adicional que dá mais algumas aulas. Porque a EBA não tem. Então, seria. A, a, o nosso paralelo na universidade pública seria a EBA, que é Belas Artes, e que não, não tá com essa pegada de animação. A UERJ já teve com o Rui de Oliveira. Teve uma época que o Rui teve é, é, um núcleo, eu acho que era Animais, não sei, é, mas que formou muitas pessoas e que depois foi descontinuado. Então eu acredito que a PUC realmente ela não por ser privada, mas por ter, por oferecer mais disciplinas de animação, ela tem conseguido muito espaço nos estúdios, tá? E tem conseguido também é, na televisão. As grandes redes de televisão são no Rio, né? A Globo e antigamente SBT, Manchete. A gente tem uma tradição de televisão no Rio de Janeiro muito grande que é um empregador muito ágil, né? Então, é talvez respondendo a, a pergunta, não é só uma questão de pública e privada, tá? Até porque a PUC não é totalmente privada nem totalmente pública, eu não sei como falar em que, em que nome eu falo. Mas a luz apagou. É, mas é importante ver que está ampliando em todos as universidades. Então daqui a pouco vocês vão ver isso repercutindo pelo Brasil todo. É o que nós estamos esperando, né? Que vai ter um movimento de abertura agora. João, quer complementar? Nós temos várias perguntas ainda, então queria saber se não vou seguindo aqui. É, não, eu só queria fazer um comentário breve. É... Porque eu acho que uma coisa que mudou na USP é que esse ano acho que 50% vão entrar pelo SISU, vão entrar por sistemas de cotas, vieram de escola pública, então não é só questão da universidade pública também, porque a gente tinha uma universidade pública e que a gente tinha alunos que não necessariamente eram vulneráveis como hoje em dia, então... A questão anterior era o mercado não achar que a universidade estava preparando para o mercado. Agora a gente tem outras questões que estão surgindo, que era um mercado talvez não tá, ter um mercado grande suficiente ou profissional não tão informal que possa atender uma demanda. Né? E de novo aquela questão como é esse mercado, como é que a gente cria esse mercado, é uma questão conjuntural do, do Brasil mesmo, como é que a gente, qual é a economia, eu acho que isso repercute em tudo. Ok, eu vou para a próxima que eu acho que tem um assunto relacionado que nós falamos a questão geográfica aí, falamos Rio, São Paulo, Minas, Pelotas, mas vejam bem, aqui o Vinícius Augusto Bozo, que é roteirista de Fortaleza no Ceará, ele, ele faz um pensamento em relação ao trabalho remoto que vivenciamos hoje, né? Então, quais são as vantagens que vocês enxergam nessa ampliação do trabalho remoto na animação? Isso vai ampliar ou pode canibalizar ainda mais o mercado? Isso já era algo que acontecia, mas com a pandemia isso tomou outras proporções. Que tal? Vou ah, fazer é um bom. comentário. É, então, é interessante porque a, o, a ideia de animação, né? No, o Brasil, na verdade, nunca deu tão certo. A gente já teve vários animadores trabalhando para estúdios americanos, mas os estúdios americanos sempre preferiram exportar remotamente para a Ásia, porque os salários na China, na verdade, a gente acha que a gente, né, A gente tem um, um ganha mal. Mas acontece que os salários da China em dólar não era nada. Então, tem questões macroeconômicas grandes. E essa é uma preocupação realmente pós-pandemia. Quer dizer, o trabalho remoto não é ter gente que vai ficar fazendo cleanup de célula de animação como era o que se pensava na exportação. Tanto que a gente tem uma indústria brasileira. Eu acho que a gente conseguiu entender a nossa indústria de criação de conteúdo. Né, em termos globais e a animação é a ótima candidata para isso porque a gente pode produzir e dublar para várias línguas então eu acho que é um trabalho conjunto da gente conseguir eu acho que é o um papel do se anima mesmo ter essa discussão de pensar né, o que como a gente cria uma indústria mesmo a gente tem essa oportunidade porque eu concordo é pode ser simplesmente uma forma de explorar mão de obra e, e ainda a pessoa ainda vai pagar sua internet e seu computador. Como Uber, como aplicativo de entrega. Então, é, é prestar atenção mesmo, é uma preocupação, sim. Ok, vou adiante aqui. Alguém mais, Antônio? Eu, eu, eu concordo plenamente com o João. Eu é também. Uma, é, é algo que, inclusive com a, com a, com a questão né, que o, o Vinícius colocou. É, Corre-se o risco da gente cair numa, numa situação de mercado de trabalho. Uhum esse antigo mercado de trabalho globalizado que, que é o que fazia por exemplo com uma série como Simpsons que era uh, terceirizado uh, não me recordo se era Coreia e, e, e no final aqueles artistas estavam recebendo algo completamente é, é, de né de, de valor pelo, pelo trabalho e pela exigência que é o que é a animação né, de, o tempo de trabalho que se exige para você produzir a animação quadra a quadro, né? Uhum. Então, isso eu vi acontecer também trabalhando, uh, e aí eu vou, vou dizer para vocês: trabalhando no final dos anos 90, trabalhando numa produção da Dreamworks, na, na, é, é, no Canadá, eu lembro que na hora de, de uh, finalizar, fazer uma parte da arte final, é, as, as, cenas, o, as cenas foram para as Filipinas, não é? porque existia exatamente estúdios que estavam pegando esse, esses trabalhos por um valor assim irrisório, irrisório. E aí o que, que acontecia naquele momento, né? É, é, eu lembro que a minha supervisora teve que viajar lá para as Filipinas porque eles estavam, eles estavam finalizando os desenhos sem colocar no registro, nem no registro os artistas estavam colocando, porque não valia a pena. Eles estavam, eles tinham que produzir muito na semana para aquilo ter uma compensação. Ou seja, esse problema das relações de trabalho com, com, é, com as artes gráficas, eu acho, com a animação, eu acho que é uma coisa já antiga e, e problemática, às vezes, essa, essa terceirização. Porque uhum. é, é, realmente sub, subvaloriza o trabalho do animador. Então é, é algo, né? Uhum, é aquela questão que a gente fala que ou a gente vai se tornar criador, né? Ou a gente vai ficar aqui sendo mão de obra barata. Eu sempre falo para os meus alunos que eu não estou formando interpolador para ficar 10 centes a página, tá? É, é para uma série americana. Eu não estou lá para isso. E aí dá aquele impasse assim, porque no primeiro momento pensa: "Ah, não, mas é legal trabalhar para os Simpsons". É, é legal para trabalhar para os Simpsons. Mas é, não nesse esquema né, de mão de obra interpoladora, nós e a Filipina. Eu acho que até agora a gente conseguiu segurar isso bem, é, porque essa comporta já está tentando ser aberta desde os anos 90. Tá? É, e, de alguma maneira, a gente tem segurado porque a gente tem animadores muito bons, a gente tem artistas muito bons. Então, de alguma maneira, a gente está se apropriando é, do melhor do mercado. E temos que continuar assim. Porque com a crise, provavelmente essa oferta vai precarizar ainda mais. Então, cabe aqui a gente conversar sobre isso para evitar que a indústria se transforme em algo que nós não queremos. Com certeza, com certeza. Vou passar para a questão da Jéssica Silva. Agora, socorro para pronunciar a cidade Itaquaquecetuba, São Paulo, e até saber qual é a importância de ter uma disciplina de animação em escolas, principalmente em escolas públicas periféricas. Vou responder aqui e vamos ver se mais alguém quer contribuir Jéssica nós enquanto universidade não pensamos diretamente nessas escolas públicas periféricas né mas nós temos é, a interface da universidade com a comunidade além né do espaço universitário que se chamam os projetos de extensão e nesse sentido nós buscamos realmente incentivar inclusive que os estudantes eu falo do meu ponto de vista da UFPel né possam estar nesses espaços das escolas né trazer um pouco os Sobre essa linguagem da animação para outras faixas etárias. Então, é nesse sentido que eu trago a minha resposta. Mas alguém? Que queira? João. Eu queria. É, não, muito interessante essa pergunta, porque é algo que. uma questão que me interessa muito. A, a, não só a animação, mas a, a, o ensino da linguagem visual no ensino médio, no ensino fundamental, é muito importante é, é assim, a mesma forma que as pessoas têm que ler, aprender a escrever. Hoje em dia a gente tem essas ferramentas. É, eu vejo os alunos que vêm de escolas particulares que tiveram a sorte de ter equipamento, mas não tem que ser exclusividade das escolas particulares. Então eu acho que deve ser um programa nacional da gente conseguir fazer com que isso faça parte do ensino de artes. É uma forma de manter as pessoas trabalhando. Tem, eu sei que na área audiovisual no Rio tem produtoras que têm levado né, cursos, né, o pessoal da Urca Filmes, por exemplo, e são profissionais que depois vêm trabalhar nas produtoras. São pequenas experiências, anima Anima a monte também, com todas as experiências que tiveram do Anima Escola, mas eu acho que é, não só como extensão, mas no sentido de que trabalhar junto com. Né, a área de educação mesmo que isso faça parte do currículo e aí haja essa democratização porque é uma forma das pessoas não né, poderem se expressar gente é como escrever então, acho que é uma questão muito importante e então eu queria poder contar que é algo que realmente a gente tem que lutar por isso também Hum. Ela pergunta, inclusive, a questão de ter uma disciplina de animação nessas escolas públicas periféricas, e eu acho que isso associa muito com o trabalho do Anima Escola, né? não sei se a Cláudia quer complementar alguma coisa nesse sentido, mas existe um treinamento, eu acho que é ali no estado do Rio de Janeiro, né, de professores das, das escolas públicas, para hum. trazer animação para o contexto escolar, não é? É, eu não sei exatamente como está hoje, Tá, mas foi um trabalho super importante, é, porque a animação, ela pode ensinar tudo, né, gente? Então, assim, é utilizado para matemática, para português, para narrativa, para interpretação de texto, sabe? Então, é, é mais uma ferramenta, aí sim, uma ferramenta, não só uma linguagem, mas para que o professor possa passar conteúdos específicos. E eu acho, inclusive que assim ajuda na interpretação é, corporal da criança, né? Quando ela está animando, ela projetar, né? O corpo humano, projetar o movimento, projetar a ação, o verbo, né? E isso é muito importante nas escolas. Algumas escolas particulares já têm no currículo a animação. Né? Minhas filhas estudaram na Eden, que era uma escola que vinha desde o CA, desde a alfabetização com a aula de animação até o final. Mas isso é raro. É, as escolas municipais e estaduais elas não costumam ter na grade são é, é, oficinas, são é, é, eventos pontuais. É quase que um brinde, é quase que um, um, um bolinho de chocolate por ano. Entendeu? Então agora vocês vão fazer, vão no Anima vão fazer uma animaçãozinha. Não tem uma constância, é, nenhum desenvolvimento direcionado é, para ajudar os professores, né? Eu acho que isso é uma coisa que agora, com a tecnologia, vai ser muito mais fácil. A gente está falando aqui anos 90, anos 90, anos 90. Só que anos 90 a animação ainda era para eleitos, ainda era para poucos. Porque era película, era caro, era revelação. Você desenhava no escuro ou fazia stop motion, como o Fábio está aí: fazia stop motion no escuro. tá? Você nunca vai saber se chutou aquele tripé antes de revelar o filme. Então, é, e lá vai eu dizer que é pouco tempo. Se 100 anos é pouco tempo, imagina dos anos 90 para cá. Uhum. tá? São 30 anos. É muito pouco tempo. Fiz as contas certas, Antônio? Antônio olhou para cima. É... <laughs> pois é, é muito pouco tempo. E mudou completamente está todo mundo no seu computador individual. Então, agora que a gente pode implantar eu acho que o momento certo da gente conversar sobre educação no fundamental e no médio é agora que todo mundo pode fazer. Antes a gente falava, mas era eventual, era quando alguém ia no colégio levando aquela tractanda toda, voltando com, com todo o equipamento, né? Então, eu acho que agora, realmente, isso vai começar a funcionar, tá? Ótimo. Próxima pergunta é do Tiago Macedo, do Rio de Janeiro, e ele gostaria de perguntar aqui para nós o que nós achamos... Uh, sobre a animação brasileira precisar se tornar mais competitiva internacionalmente, sendo representante da cultura brasileira, e daí como, você, como acontece em outros países. Eu vou iniciar, então, aqui dizendo, olha, Tiago, eu, é, na minha realidade da UFPEL, nós trabalhamos muito com os estudantes, uma ideia de ampliar os repertórios deles para que as nossas histórias tragam elementos da nossa cultura, que necessariamente não precisa ser o verde amarelo. Existem várias coisas que representam o jeito do brasileiro, né o dia a dia do brasileiro e da brasileira, e que podem estar nas nossas narrativas. E muitas vezes o que a gente vê né são os estudantes querendo uh, construir suas narrativas a partir de conteúdos que eles consomem, que muitas vezes são animado, animações japonesas, por exemplo. Então, assim, é, é um trabalho também de ampliar um pouco esse repertório, de entender como é que nós inserimos, né, o, o Brasil nas nossas narrativas também, né? Mas vamos ver se mais alguém aí me ajuda na resposta. Era isso? É. Eu, eu acho interessante essa discussão sobre identidade cultural, porque realmente tem dois lados, como tudo tem dois lados. É, a gente tem animações, né, como o Boiaruá, animações que retratam a realidade né, da cultura popular brasileira, mas, ao mesmo tempo, a gente tem Pablo Vittar, tem a Anitta, que é esse neo... Né? o hibridismo, né? o sincretismo que a gente tem, que vem da antropofagia, que também é algo elitista, que pega a cultura europeia e engole a cultura local. Mas isso é a nossa cultura, então acho que é interessante a gente entender isso, né? que isso faz parte da nossa cultura. Agora, não é a ideia, se apropriar de desenho japonês é uma coisa, copiar um desenho, um anime ou um k-pop é outro, então é, acho que são discussões. Acho que é importante a gente conseguir estar tá consciente disso, que a gente é misturado né? e o que, que a gente pode fazer. Por outro lado, eu tive em Alter do Chão é, e as comunidades lá que têm né, descendência indígena, eu vejo que a geração atual está se identificando muito mais com as suas raízes, estão percebendo a importância disso. Os pais, não, não quero ser índio por causa de preconceito e tal. Sou Sou branco, não sei lá, não me deixou. Os jovens que têm 20 anos de idade estão no WhatsApp e estão interessados em resgatar a cultura e fazer história em quadrinhos, é um caminho para a animação também. De novo, então, é esse Bredismo, escuta, vai estar escutando alguma música global no Spotify e ao mesmo tempo resgatando a cultura do avô. Então, acho que isso é um caminho interessante para a gente estar se falando. Tá, gente, essa pergunta é muito boa. O tá? é, que que acontece? Não é, eu acho que a ideia não é que a gente assimile o anime e, e, e rumine para depois retornar. Né? Eu acho que é a questão assim que eu sempre brinco com meus alunos quando tem uma ruazinha que tem aquele hidrante vermelho bonitinho, super americano. Aí eu, assim eu falo, da onde surgiu esse hidrante? Aí todo mundo, ah, o hidrante. eu fiz. Cadê eu... o orelhão? Cadê... Pois é, cadê o orelhão? Cadê a nossa calçada de paralelepípedo? Né? Eu acho que é, a gente tem que bater o olho e dizer, acho que isso é brasileiro, sabe? É, começar a ter pequenas mensagens e assinaturas e características que a nossa miscigenação tem, que são muito é, bem-vindas esteticamente. Então, eu acho que é muito importante trazer essa questão. Eu sempre é, é, passo o primeiro momento das minhas aulas mostrando filmes brasileiros, porque Porque eles não têm aonde consumir tá? a animação em grande quantidade feita é, é, aqui. É raro. É Mundi, A gente brincava dizendo que era o Carnaval dos animadores. Tinha uma vez por ano, cinco dias. Você estava gripado. Você perdeu a produção nacional daquele ano. Então, é, é, é assim. Tem que ver. Tem que consumir. Tem que gostar para poder realmente retornar com ela. Eu acho que a pergunta é um pouco mais ampla, né? E isso me lembra também a, a floresta. né? Sempre que os alunos estão desenhando floresta, eu fico olhando para é, é, a vegetação. Eu faço, que planta é essa? Tá? Nós temos um, uma. A Margarete Mick desenhou todas as nossas árvores, todas as nossas plantas que fez um livro todo organizadinho que animador adora, né, porque está tudo separado por cor, por tom. E aí eu digo, não, é a maneira que a gente tem de absorver algumas características da nossa cultura que no dia a dia na pressa a gente não vê e que a animação ela pode reforçar e ela pode trazer isso para a nossa cultura. Tá? Então é isso. Olha, okay. eu tô só então, lembrando aqui, por exemplo, né, né, nessa questão, é, o, um dos filmes da, da UFMG que está na amostra, que é o Rosa, a temática, a temática é o folclore brasileiro, há uma, uma, né, há uma relação clara com isso, e isso foi até um dos motivos que a gente uh, escolheu o filme. Filme bem realizado tecnicamente, mas está é, é, trabalhando com uma coisa da cultura brasileira ali. Há uma, há uma reflexão uhum. crítica sobre isso. E eu acho que a gente quer mais filmes assim. Se a gente pensar do, do ponto de vista da formação é, na universidade, nós queremos filmes que abordem mais o nosso universo. Até porque a, a nossa animação precisa de uma identidade, ela não tem ainda uma cara. Porque, igual a Cláudia falou, é muito recente. A indústria nossa está ainda, ela tem sim pontos, ela não, não tem exatamente uma indústria da animação permanente no país, no sentido assim, é uma indústria que está efervescente e cres, crescendo, né? Eu acho que é, a gente precisa desenvolver isso aonde nós podemos, que é o, o lugar, eu acho, que é a universidade pública. Agora, se a, se a questão. Eu fiquei na dúvida se a questão falava um pouquinho de reserva de mercado, se Também. tinha a ver um pouco com formação profissional. Porque Sim. vários países é, vários países que conseguiram é, ter uma. buscar uma animação com, com uma assinatura própria são países que investiram nisso, né? São países que fizeram políticas públicas para o audiovisual, especificamente para animação. É, eu acho que a Coreia, se não me falha a memória, uhum. dos, dos que eu me recordo. Então, assim, é, é, vai passar por isso também, né? Mas nós temos filmes que eu acho que, o Menino uhum. Mundo, eu acho que é um filme que tem é, tudo naquele filme remonta a algo diferenciado para animação é um filme que me recorda aqui, que eu acho que tem algo da, da, da nossa cultura, da nossa estética. Entendi. Mas é isso, eu acho que depende, né eu acho que isso depende de políticas públicas também, e depende de nós, no papel de, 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 de docentes, de educadores, e de formadores, de... de, de, de né? é, é, dentro da animação, da gente estimular mais a discussão do que é fazer animação a numa escola pública no Brasil, né? numa Sim. universidade pública e o que você quer contar com a animação? o que você quer dizer com a animação? olha o potencial que a animação tem, né? como linguagem. Uhum. então eu acho que é, é tão e a resposta está na, na nas discussões dos filmes de panoramas, né? de históricos sobre os filmes já produzidos na animação. já se fez muito com com a animação, é, mesmo com desenho animado e além, né? Com, com outros processos técnicos, né, com experimentação, mas é, eu entendo também uma, um, uma, uma preocupação dos alunos com o mercado de trabalho e, às vezes, essa influência cultural, que eu acho que é natural de gerações em gerações, com um um, uma determinada estética de animação. Como pode ter sido a Disney, a, a, sei lá, não sei há quantas décadas atrás, e de repente o anime, não é? Mas eu acho que é, a gente precisa é também reconhecer o que é nosso nesse processo, né? E, e descobrir, né? E descobrir isso e, e só descobrir fazendo. Não tem outra, não tem outra. Acho que a gente tem que experimentar mais, exatamente por isso. Gente, me ajudem aí. Eu tenho cinco perguntas aqui na fila para cinco minutos de conversa. O que nós vamos fazer? Um minuto Estou para cada pergunta. Um minuto. É, para não deixar a pessoa na mão. A gente encerrou as perguntas, pelo amor de Deus, já, é. tá? E aí nós vamos fazer o um momento de superação que nós vamos dar conta uhum. de responder essas perguntas aí. Então, o Matheus, que é formado pela PUC de Minas Gerais. E está lá em Belo Horizonte, ele queria saber como os mercados do cinema encenado, que eu acho que ele quer dizer live action, e da animação se comunicam aqui no Brasil e como melhorar essa relação. Um minuto. Você, João? <laughs> como se comunica o? O live action e a animação eles sempre se comunicaram. Não tem como trabalhar com o cinema animado sem pensar em atuação. Não tem como né, pensar em live action como uma técnica que veio da animação. Eu acho que na verdade é só que as pessoas não estão percebendo isso. Eu acho que a questão é muito mais de tornar evidente essa relação entre as duas áreas. Eu acho que essa, na verdade, é, é, acho que é falta de é, Quase não diria um preconceito, né? mas eu acho que é, uma, é um distanciamento que realmente tem. Eu acho que tem que quebrar essa barreira. Muito bem, vamos seguindo tá ok, Vinícius de Biuna, São Paulo. Ele é, é um recém-animador e tem a, a animação autoral dele, inclusive, em festivais. E aí ele está percebendo que o mercado é difícil para quem é novo na área. Então, para suprir as despesas uh, quanto a outro, né, despesas pessoais dele, ele vai buscar uh, oportunidades em outras áreas do audiovisual, como a produção de cinema, edição e design. Eu acho que ele quer saber, ué, enfim, como é que faz tudo isso para quem está começando no mercado e tá, parece que difícil. Alguém? Eu me prontifico, então. o <laughs> é, Vinícius, eu, eu acho que, que a vida são oportunidades que a gente não consegue calcular efetivamente, né? Então, es, es, especificamente para quem recém se formou, eu acho que tem que ir buscando o que vai né, vindo nesse teu campo. Então, eu acho que é possível, né, nesse primeiro momento, trabalhar com cinema, né, edição de vídeos, Design, que são áreas relativas, tu vai ampliando melhor né, o teu currículo, as tuas experiências, as tuas habilidades, fazendo novos contatos, que é sempre muito importante. E eu acho que as coisas vão surgindo assim, né? Eu acho que o, a questão é estar aí, né? Estar trabalhando, seguindo né, as tuas ideias de trabalho. Eu acho que é mais ou menos por aí. Alguém mais? Alguém? Não tem, não tem receita, Vinícius, desculpa aí. É assim, eu diria mesmo. também uma coisa assim. Existe o trabalho técnico e o trabalho autoral, às vezes se cruzam, às vezes não, mas acho que é muito importante né, a gente continuar com o trabalho autoral, que é um portfólio também da escola da vida para outras coisas. E o trabalho técnico é o trabalho que às vezes paga as contas, e, e uma coisa pode inverter, talvez o seu trabalho autoral acabe sendo o seu trabalho e paga as contas, é sempre tocar, mas uhum. né, ele, no mínimo vai alimentar o seu trabalho, né? Seu Se ganha pão. Okay, é, eu queria responder o é. uh, Gláucio. Que está mais adiante? Ele fez uma, uma pergunta super legal aqui no chat. Localiza ela aí, já faz para nós. É aqui, como animador num país que vive num momento socio-político tão desanimador, como animar num país que vive num momento socio-político tão desanimador? Então, é, é essa a questão pois é é essa a pergunta né é, eu acho que a gente tem que resistir e animador é bom de resistência tá porque a gente tem paciência e foco isso faz parte da animação então é realmente desanimador é realmente difícil a cultura está sendo atacada o cinema está sendo atacado as artes estão sendo atacadas mas a animação ela tem um poder de crítica e de subjetividade que a gente tem que usar a nosso favor agora. Tá? Eu acho super importante os professores, como formadores de pessoas, né, lembrarem isso, né, que arte é uma maneira de respirar, é uma maneira de viver. Né? E eu acho que, como animadores, também a gente deve resistir, porque a nossa história, ao longo desses 100 anos, foi muito difícil, mas foi muito bonita. Ah. Gente, no é. fim das é. contas, acho que, que vamos escolher aqui uma aleatoriamente. Peço desculpa a todos, mas não vamos ter como responder. É, não sei se aí os meus colegas, mas alguém identificou uma questão, mas é a nossa última re, realmente, assim. Hum, nossa, eu acho que tinha uma que, que perguntava justamente a relação aí do aqui, ó da mídia de São Paulo e hoje vemos um grande crescimento do mercado de motion design. Como vocês veem a diferenciação e intersecção entre o motion e a animação tradicional? João, quer nos ajudar com essa resposta? Uhum. Bem, eu eu mesmo como motion designer achava que era um animador até salmo, você é animador. que era tão complicado explicar que era motion design, eu falei: "Não, eu trabalho com animação". Então a gente é algo tão específico que na cabeça da gente a gente fecha, mas na verdade é muito mais amplo. Então acho que a primeira coisa é a gente achar que as coisas não são tão específicas é quando a gente vai falar com o médico. Né? Ah, você é um especialista, uma pessoa que mede para a gente é uma coisa distante, super distante a área das biológicas. Então, eu acho que é isso, é muito próximo, são facetas assim mais específicas. Eu acho que não existe essa barreira de uma coisa para outra, de uma especificidade para outra. Eu acho que na verdade é algo que a gente acaba criando para a gente mesmo. Eu queria só fazer um comentário da última questão lá também, porque é... Na, na ditadura dos anos 60, né? outras ditaduras no Brasil, mas aquela última, né? As, os quadrinistas, os cartunistas eram uma voz né? importante. E aí eu mostrei numa aula agora um sobre a animação do soviética no países como a Yugoslávia, no países que eram inventados né, pela soviética também, né, mas foi o começo de uma abertura e uma aluna ficou super interessada e falou, olha, professor, eu vou até te mandar esse trabalho que eu mandei para a história do audiovisual porque eu não queria escrever sobre um cineasta obscuro, chato como o Godard, e eu achei super interessante falar desses animadores <laughs> soviéticos que encontraram como animação um caminho para falar sobre uma possível liberdade é uma voz então eu acho que é super relevante o que a Claudia estava falando também nesse de, papel hoje realmente trazer essa questão né, do papel da animação como uma voz de soante, uma voz de crítica que a gente se expressa com desenho então é mais fácil né, às vezes explicar com desenhos porque não precisa palavra certa e sai direto do animador do realizador, né? Vai numa veia contínua. Eu acho que com essas palavras encerramos de uma forma bastante é, interessante, assim, difícil de encontrar a palavra, mas enfim, eu acho que uma, uma, uma boa ocasião para o encerramento aqui do nosso debate. Quero agradecer aos meus colegas aqui e pedir desculpas a todos aí que não foi possível responder todas, todas as questões, mas. Poxa, muito obrigada, então. Foi rico esse momento, essa vivência. E agora o João vai me ajudar, então, a anunciar duas atividades do Fórum, É isso, João? Sim. É, hoje, às 8 horas, vai ter a final das noites de Kino. Me corrijam aí no backstage, mas às 8 da noite de Kino é como se fosse uma gincana que estudantes de escolas de cinema têm alguns dias para produzir um filme, e mais complicado ainda, porque foi feito em casa esse ano, e vai ser apresentado hoje às 8 horas da noite. E uma outra atividade também são os happy hours online, 48 horas avisar aqui para realizar. Então, não é só fim de semana, é Do, dois dias corridos. Né? Então, hoje a gente vai ver o resultado às 8 horas da noite, e... Temos também no site Kinoforum, vocês podem acessar o site para encontrar essa programação e também se acessar o Happy Hour do Kinoforum. Amanhã vamos ter o Kino Quiz, então vocês vão é, poder responder perguntas. Eu não sei, acho que não tem prêmios ao vivo, então, mas aí vamos ter Noites de Quino. E, e aí, entre o é. Happy Hour de hoje às 18 e esse quiz de amanhã às 19, tem a mostra se anima com 12 filmes de animação selecionados. Exatamente, <laughs> venham assistir aí, confira a programação completa. Mas é hoje, começa às 19 e essa sessão fica disponível pelas próximas 24 horas. Então venham conhecer também o que, que é. Que esses universitários e universitárias andam aprontando aí. Valeu, é, gente. gente. Queria agradecer todo o pessoal do Se Anima que não está aqui, que também ajudou a organizar o convite do que não foram, a Zita, o Pedro, a Andréia, todo o pessoal da organização que está aí. E é isso, obrigado. Valeu, gente, pela companhia aí. Até mais. Obrigada. Obrigado, gente. Obrigado demais. Abraço. Tchau. Até mais. Tchau.